contratar esta semana. Vamos lá saber o que é que está a passar aqui. Eu venho aqui contratar os projetos da rapaziada para isso ir para mim esta semana. Está a ver? Estou a ver. 5 escudos à hora ou 45 escudos por dia. É, patrão, na sala só. Ó, patrão, calma lá. Ou é 50 escudos só na sol ou nada feito. Apoiado, olha.